bom dia. E aí? Quem aí curte uma viagem não planejada? A gente tá aqui próximo não, ainda tem 200 e poucas milhas, né? Acho que 240, 230 milhas até o nosso destino. Ontem era sexta, hoje é sábado. Ontem a gente decidiu fazer uma viagem de última hora, sem planejar nada, né? A gente dormiu no carro algumas horinhas, acho que umas 3 horas. Aí agora já são, deixa eu ver que horas são, acho que é umas 5, um pouco mais de 5. É um pouco mais de 5 da manhã, sabadão. E a gente parou aqui para tomar um banho num posto, né? Era um service, né? A gente dormiu nesses estacionamentos. A gente dormiu em dois anterior. Um a gente ficou 1 hora. No outro a gente ficou 2 horas. Porque se você ultrapassar 2 horas tem que pagar, acho que é 15, deixa eu ver, 15 libras. É, 15 libras se você ficar mais de 24 horas. E a gente já saiu do outro que a gente dormiu, a gente parou aqui pra tomar banho. E no próximo talvez a gente para comprar um negócio, alguma coisa pra tomar um café. Só um café mesmo, porque a gente tem uns bolinhos pra tomar. E a gente vai lá pro Lake District. Lá de casa dá 5 horas. A gente já fez 3 horas, ainda acho que tem umas 2 horas aí de estrada. Vamos ver o que vai ter lá pra gente ver. Segue nós. É isso aí. Depois de várias horas dirigindo e parando, né, pra dormir. Quase 13 horas no total, com as paradas. A gente chegou em Lake District. Acho que já deve dar quase meio-dia já. Deve ser umas 11 e pouco, né? É. E a gente vai visitar o Kendal Castle agora. Castelo de Kendal. Kendal ou Kenso? Não sei. Kendal. Kendal. Subir um morrinho. A gente tá subindo aqui. Tem um cemitério na entrada. Uma trilhazinha próximo ao castelo. Olha lá. A gente tá quase chegando no castelo. Eu acho que é aquelas ruínas ali na frente. Mas olha a visão. A paisagem é bonita aqui pra caramba. E eu já tô morrendo de subir esse morro. Só esse morrinho. Me parece que o castelo é isso aí. É só praticamente as ruínas, né? Não sei bem a história do castelo. Eu só vim. Não pesquisei nada sobre. Mas já já a gente vai saber. Mas já já a gente vai saber. Mas até que é bonito, por ser uma ruína. E a vista também, né? A vista. Paisagem daqui. Bom, aparentemente com o que está escrito aqui, quem vivia aí era uma família de barões. E acho que foi ultimamente habitada em 1483. A pessoa que morreu, acho que morreu em 1483, foi a única pessoa, as únicas famílias que moraram aí, né? Que é a família Par, não sei, esse deve ser um sobrenome. E aqui tem um desenho de como eles imaginam que o castelo era, né? Aí aqui você olha assim, você só faz um ângulo ali com o castelo. É mais ou menos, eles imaginam que era dessa maneira aí o desenho. É o castelo visto de cima. E ele tem as explicações de cada cômodo do castelo, né? A gente vai dar uma caminhada lá agora. Vamos entrar? Vamos, tem que... Bom, aqui a gente está na norte, como que é? Na torre noroeste. É só mesmo ruínas. Essa é a torre noroeste. Tá tudo em ruínas. Mas também, né? Já tem mais de não sei quantos anos. Ainda tá indo em pé essas ruínas aí.